Ela começa na begin de ano que nanan com uma bem com ideia me de com Enrita bang fazer algo que tá diferente filho que nos tincava. Anto não sempre tem produto não que tá busca diferente produto não põe el ojo. Anto ai que nos vi para aqui que nos fazer algo diferente. Anto ora nos sabem que a agenda que tá agora usa 365 dias para ano e eta baita mastando hopi ende mujer tiene dena man of dena tas durante full dia durante full aya anto mane boso po ke sona no sabe tin dif boso po tin diferente luna ku cada un ta el link na un tema e po menciona uno un por ejemplo ta ku no sin e prome luna ku te luna di anuari ku na suponele ku lo ke ta e importancia di e protection de cuero anto sino boso ku cada un di luna ta el link na un tema, que tem uma história de um paciente, uma tem importância de nutrição, e assim não se queda bem diferente, cada dia dos não tem outro tema na dia. Você pode falar também que agora você é gente mulher tem ele, com cada dia que abre a agenda, se me sair informação, você pensa, ah, verá, me digo, cora, cuida-me cuero, sabe que é uma parte importante para minha saúde, é importante para uma pessoa que tem câncer de cuero, é um câncer de pecho, para cora, o seu cuero é importante para cuidar, tomando quimio, eu estou ensinando, débil, é fácil para ter solo outra hora. Desde em Ana está um projeto começar, nós approach diferentes sponsors, não? E nós haja bom acolhida, desde não está tendo alguma da roupa contente para formar parte de projeto aqui na Ana. E não também quero avisar danke na sponsors, não? Nós tem CMB, Mandrique Capriles, Indira Skincare, PwC, RBC Bank, Visor Holding Aruba, Rejuvenate Medi Spa, Star Enterprises e Ascension Health Supplies. Se não, seguramente o projeto aqui não está possível. Nós queremos dar um danke a cada um de nós. E a agenda que não está disponível a Wokinana na Mary John Foundation e na Plaza Bookshop está num valor de 25 florins. Qualquer pessoa que quer um de nós pode passar aqui na Puntra. De caso, se não conhecer, me também por contato a mim ou uma pessoa não que está voluntário aqui na também por outra maneira para ir em contato para comprar um.